preciso reabastecer. Mais poder de fogo. A munição acabou! Me travando. Lançando fragmentação.
Lançando fragmentação! Granada de fragmentação! Lançando fragmentação! Zion! Bastion chegando! Ah, os amiguinhos da Hannah finalmente chegaram pra festa! Vem pegar a munição! Assumindo posição. Acabou o abastecimento. Preciso recarregar. Tô passando. Fui atingido. Eu te ajudo. Ainda não acabou. Preciso de ajuda aqui! Tô de boa, vamos! Tô indo! Eu caí! Vai, me filho da puta! Merda, me fudi! Lançando fragmentação! Inimigo abatido! Granada de fragmentação! Munição tá pronta! Estocando aqui! Tô ferrado! Me ferrou. Deixa comigo.
você! Suprimentos esgotados. Granada de fragmentação! Inimigo destruído! Vai, me filho da puta! Saiam! Estão chegando! Ah, os amiguinhos da Hannah finalmente chegaram pra festa! Tiros!
Troquem os tiros! Então, o que acham do meu plano, hein? Operação Carona com o Snatcher. Você tá falando sério? A gente se entrega? Deixa ser pego e levado direto pra colmeia. E depois? Não tem garantia de que a gente vá sobreviver. Você tem razão. Mas acho que a Hannah e as pesquisas dela podem dar um jeito nisso aí. Porra. Isso pode funcionar. Ser levado pro núcleo da colmeia. Nós temos que sair daqui primeiro! Vai, Thor! No morro! Todos os amiguinhos deles!
O Swarm não foi páreo contra o Akato. Acho que o plano da toxina da Hanna vai dar certo, se a gente conseguir pegar aquela coisa. Não sei se conseguimos sozinhos. Eu concordo. Agora é hora de falar pro Hoffman mandar uns reforços. Ah, Kiga, isso não é uma missão da CGO, não. O quê? Do que você tá falando? O Hoffman desertou. Agora é só a gente. O Coronel Hoffman é um veterano condecorado da CGO. Tá, mas para pensar. Os códigos de acesso do santuário. Se o Hoffman trabalha pra CGO, por que ele mesmo não pegou os códigos? Isso é... isso é ridículo.
Lani, você não acredita nisso, não é? Acha que eu estaria numa missão da CGO? Aquele cara tá acostumado a fazer qualquer coisa pra não subir. Ah, merda! Por aqui! E outra coisa! Se isso é uma operação legítima, por que tudo tem que ser tão secreto? Quando a gente chegou aqui, ninguém tinha ideia de nada! Mac! Agora não! Eu sabia que não ia dar pra fugir. Chega de mentiras, Hoffman. A primeira-ministra rejeitou meu plano para lidar com o Swarm. Disse que os malditos robôs iam cuidar. Então eu usei essa aposentadoria forçada para lançar a minha missão. Esse tempo todo, a gente tava na porra de uma operação clandestina. Exato. Olha, conheço suas histórias, que todos lutaram e sofreram. Mas vocês ainda têm muita força, propósito. Por isso estamos aqui. Eram as nossas vidas em jogo. O destino do planeta inteiro está em jogo, soldado. Eu não tô aqui para salvar o mundo. O Swarm levou o meu filho. Arrastado e gritando pela escuridão. Eu não consegui proteger o garoto e nem lutar por ele. Olha, eu me alistei para fazer esses porras pagarem. E para mim tava bom desse jeito. Mas olha a gente aqui. Eu quero mais é que se foda. E eu vou viver. Vou lutar pela família que me restou. Eu não vou ficar assistindo um monte de gente sofrer. Não se eu posso tomar uma atitude. A gente sabe como chegar no coração da colmeia. Só preciso de uma amostra. E você vai ter. Mas eu não vou deixar meu irmão encarar isso sozinho. Eu queria ter te ajudado, Mac. E o seu filho. Mas tô aqui agora. Bom, então é isso. De volta à escuridão dos gritos. Espiritual, né? Então você ouve. É claro que eu ouvi.